igreja, e vós sois parte dela, nesta noite, neste lugar. Eis que eu vos vejo, não como uma multidão, mas vejo a cada um. Toco agora em vossos corações. Imprimo agora com o poder do meu Espírito uma transformação em vossos corações para serdes adoradores. No Brasil, o meu altar de adoração, e sopro sobre vós o fôlego do meu fluir. Eis que levanto neste lugar príncipes para ministrarem na minha presença em todas as partes do Brasil. Adoração. Uma nova etapa começo no meio da minha igreja. Eu, Senhor, movo no meio de vós, porque é através de um povo que me adora que vidas verão aos meus pés, que o fluir de cura correrá no meio de vós. Eu, Senhor, habito em meio à santidade, e somente aquele que entra na sala do trono poderá realmente me adorar. Igreja minha, olhai bem, é um novo começo no meio de vós, independentemente onde quer que congregais, o meu Espírito sopra. Suas mãos e diga ao Senhor, preciso de ti, preciso de ti. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Preciso de ti.
sei que pensamentos que tenho sobre vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então me invocareis, passareis a orar a mim e eu vos ouvirei. Buscar-me-eis e me encontrareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor, e farei mudar a vossa sorte. Só precisamos de ti. Chegai-vos a Deus, e Ele se chegará a vós outros. Purificai as mãos, pecadores, e vós que sois de ânimo dobre, limpai o coração. Afligi-vos, lamentai e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto e a vossa alegria em tristeza. Humilhai-vos, humilhai-vos, humilhai-vos na presença de Deus, e Ele vos exaltará. O que eu mais preciso é de ti, Senhor.
E falsidade, máscara.